Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Hoje o vídeo é falando sobre a artrite reumatoide e a gravidez. Será que as mulheres que têm artrite reumatoide, que tomam medicamentos fortes, será que elas podem engravidar? É o sonho de toda mulher, né? Ser mãe. Então, se essa é a sua dúvida, assista o vídeo até o final. Aí no final do vídeo eu volto para a gente conversar um pouquinho mais. Então vamos falar sobre a artrite e a gravidez. Bem-vindo ao canal Artrite Reumatoide Muito Além da Junta. Bora lá pro vídeo? Será que a mulher portadora de artrite reumatoide pode engravidar? A artrite reumatoide é uma doença inflamatória que afeta aí 2% da população em geral, sendo duas vezes mais comum entre as mulheres. A maioria das mulheres portadoras da artrite, ela consegue passar pelo período de gestação sem maiores contratempos e a doença ela não parece afetar tanto, de qualquer maneira, o desenvolvimento do bebê. A verdade é que não é raro encontrar mulheres que relatam a melhora dos sintomas da artrite durante a gravidez. Porém, cerca de 30% das gestantes portadoras da artrite reumatoide apresenta doença mais ativa ou mais severa durante a gestação, necessitando aí alterações no tratamento. Além disso, alguns sintomas da gravidez, como náusea e vômitos, podem interferir com a absorção dos medicamentos antirreumáticos, facilitando aí a ocorrência de surtos da doença. Sintomas. Os principais sintomas que sugerem artrite reumatoide em atividade são a rigidez matinal nas articulações e o cansaço fáscio. Assim como ocorre fora da gravidez, as articulações mais afetadas são as pequenas articulações das mãos e os punhos, e os ombros e o pescoço e os joelhos e também os tornozelos. Os exames. Os exames de sangue são os mesmos empregados em qualquer gravidez normal, porém, uma vez que a gravidez possa piorar a anemia típica da artrite reumatoide, é preciso aí manter uma boa vigilância neste sentido, com os exames de sangue periódicos. Também é importante realizar aí os testes que vai detectar os efeitos adversos relacionados aos medicamentos antirreumáticos. O tratamento. Nenhuma das medicações utilizadas no tratamento da artrite reumatoide é completamente segura durante a gestação. A decisão de utilizar um ou outro medicamento deve ser tomado após avaliação aí criteriosa dos riscos e benefícios durante a gestação. Sempre que possível, a dor nas articulações deve ser controlada através de medidas não medicamentosas, ou seja, através de não tomar nenhum medicamento, utilizando aí compressas no local e repouso. Durante o primeiro trimestre de gravidez, recomenda-se suspender a maioria dos remédios antirreumáticos. Como visto, eu tinha dito agora, durante a gestação pode ser necessário aí suspender alguns medicamentos. Porém, às vezes se faz necessário o uso de alguns desses medicamentos para controlar a doença. Então, quais os medicamentos as gestantes podem tomar? Vamos falar sobre alguns aí, tá bom? Vamos falar sobre os anti-inflamatórios. Os anti-inflamatórios, eles podem interferir com a implantação do embrião. Por esse motivo, deve ser suspenso caso a mulher esteja pensando em engravidar. Outros possíveis efeitos colaterais dos anti-inflamatórios incluem aí o aumento da hemorragia e o tempo de trabalho de parto. Os anti-inflamatórios também podem causar problemas no bebê, incluindo aí má formações cardíacas, alterações no funcionamento dos rins e aumento de risco de hemorragias. Para evitar essas complicações, os anti-inflamatórios devem ser suspensos pelo menos 6 a 8 semanas antes do parto. Corticosteroide. Os corticosteroides, eles são anti-inflamatórios potentes e considerados aí relativamente seguros na gestação, desde que utilizado em doses baixas. Contudo, eles podem aumentar o risco de hipertensão, diabetes, osteoporose e parto precoce. Se não houver jeito, os corticosteroides, considerados menos arriscados na grávida, incluem aí o hidrocortisona, cortisona, prednisona, sempre na menor dose possível. Metrotexato. Devido aos riscos de malformações fetais e aborto, o metrotexato jamais deve ser utilizado em gestante. O risco ainda é maior quando o medicamento é tomado no primeiro trimestre de gestação.
Uma vez que os resíduos do metotrexato possuem aí uma meia-vida longa no sangue, a droga deve ser suspensa pelo menos 3 meses antes da concepção, mantendo-se o uso de ácido fólico ao longo do restante da gravidez. A azatioprina ela pode ser empregada se os benefícios forem maiores que os riscos. Esse medicamento não parece aumentar os riscos de malformações, mas alguns estudos sugerem aí que a azatioprina pode resultar em bebês de baixo peso para a idade gestacional, o retardo no desenvolvimento intrauterino e parto prematuro. Sulfasalacina. Estudos realizados em gestantes com doenças inflamatórias intestinais mostraram que a sulfasalacina não está associada a problemas com o feto. Hidroxicloroquina. Apesar da hidroxicloroquina, que é um nome bem difícil, atravessar aí a barreira da placenta, não foram encontrados sinais de toxicidade no feto, em doses terapêuticas. Ainda assim, existe aí o risco desse medicamento provocar alterações na retina do bebê. Se possível, até mesmo por segurança, o remédio pode ser suspenso na gestante com artrite reumatoide sob controle. Após o parto, os pacientes devem continuar seu acompanhamento devido ao maior risco de crises. As mulheres em uso de azatioprina, metrotrexato, ciclofosfamida ou a ciclosporina não deve amamentar. A sulfasalacina e a hidrocloroquina também são secretadas no leite materno e por esse motivo deve ser utilizado aí com cautela. Os anti-inflamatórios aumentam e pode aumentar muito mais ainda o risco de enterícia neonatal. Em dose de até 40 mg ao dia, a prednisona é considerada segura. Espero muito aí que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo Artrite Reumatoide, muito além das juntas. E aí, gente, gostaram do vídeo? Tiraram a dúvida? A gente sempre sonha em ser mãe, né? Então, aí tomando os medicamentos, tendo esses problemas com artrite, a gente sempre fica aí pensando, né? Será que a gente vai conseguir ser mãe? Então sempre é bom aí, se você tá sonhando em ser mamãe, planejar tudo certinho, conversar com seu médico, que pra Deus nada é impossível, é verdade? Espero muito que vocês tenham gostado, deixe nos comentários o que você achou do vídeo, dê a sua opinião, dê o seu depoimento, para que outras pessoas possam ver aí. É muito importante a gente interagir, né? O canal aqui é informativo pra gente se ajudar. E aí, pessoal, como que vocês estão? Tá tudo bem com vocês? Espero que sim. Tudo bacaninha, tudo legal. Como que tá a dor aí? Muito dolorido, muito. 0 a 10. Como que tá aí? Vamos ler mais alguns comentários, conversar mais um pouquinho com vocês. Deixa eu ver aqui. Abraço para nossa amiga Rosângela Santana, né? E aí, como que tá o andamento? Tá tudo legal? Depois deixa a gente a par, tá, Rosângela? Beijo para você. Pois eu quero, né, saber como que tá, se tá tudo bem. Pois você vai deixando a par, né? Falei com ontem, né, a respeito, né, que o marido dela tá aí, o médico tá suspeitando dele ter artrite reativa. E eu já notei, tá? Vou fazer o vídeo. Não sei se vai sair essa semana, mas eu vou dar uma olhadinha, tá, Rosângela? Um abraço pra Cristina Batista e um beijo. Beijo, Cristina, tudo bem com você? Como que você tá? Um abraço para você, meu amor. Vamos, mais abraço, mais beijo. Gente, procura aí deixar sua opinião abaixo, se você gostou, o que, que você achou legal. Se você conhece alguma pessoa que está passando por isso, mostra para ela o vídeo, compartilha com ela. Tão bacana quando a gente está aí, principalmente a gente que tem esses problemas e a gente tenta procurar em todo lugar. Lógico que hoje tem a internet, mas sempre é bom a gente saber que outra pessoa está vendo, que a outra pessoa está sabendo e ela passa para a gente, né? Tá bom? Quero mandar um beijo pra Grécia Andrade. Beijo, Grécia, tudo bem com você? Ela tá comentando aqui sobre o vídeo da epicondilite lateral, né? Ela tá comentando, amei o vídeo, você falou tudo que eu estou sentindo. Obrigado pela orientação. Ô, Grécia,
Crécia, é Crécia, perdão, Crécia. Espero que você esteja bem, tá? Deixa no, depois nos comentários aqui como que você tá. Se você melhorou da sua epicondilite lateral. Eu vou procurar repaginar, fazer um vídeo mais novo falando sobre a epicondilite lateral. Tá, Crécia? Beijo pra você, melhoras, tá, meu amor? Que bom que o canal tá ajudando. Passa pro seu médico, tá? Não deixe de ir nas suas consultas. Não vai substituir as consultas e jamais os medicamentos, tá? Melhoras para você. Vamos para outro comentário. Adoro ler os comentários, conversar com você. Um abraço para Juara Pereira. Eu acho que é Pereira. Falta no ar aqui. É Pereira? Juara Pereira. Beijo, Juara. Como que você tá? Tá comentando aqui sobre como me aposentei por invalidez. Acho que foi um vídeo que eu fiz, né? Se não me engano. É, comentando como que foi todo o processo para me aposentar. E ela tá falando que ouvi seu testemunho de força e fé e que infelizmente é bem assim. Eu também já passei por isso e graças a Deus consegui, através de exames na justiça, prova minha incapacidade. Ah, ela tá falando que ela conseguiu provar a incapacidade. Um absurdo, a gente tem que entrar na justiça para provar que a gente é inválido, né? Que a gente não tem mais capacidade de trabalhar. É brincadeira esse país, né? Não é nem o país, né? As pessoas que governam, né? A gente tem que provar, para poder se aposentar, tem que mostrar que tá torta. No meu caso aqui, ó, tive que provar, tá? Porque, sabe? Ai. Mas foi a realidade, né? A gente passa por muita humilhação. Infelizmente, a gente passa por muita humilhação. Beijo para você, Joara. Que bom que você conseguiu. Infelizmente foi pela justiça, né? Tem que passar por humilhação em dobro mais ainda, né? Beijo para você. Que bom que conseguiu, meu amor. É, eu fiz esse vídeo aí para poder servir como motivação para muitas pessoas que pensam em desistir. Pensei muitas vezes, gente. Muitas vezes nas minhas crises de dores. Pensei muitas vezes. A gente tá lá com a crise terrível de dor, com o emocional abalado, já no ponto de desistir, e ainda dificultam mais, né? É isso aí. Beijo, Juara, pra você. Tá tudo bem? Deixa aqui nos comentários como que você tá. Mais abraço. Mais abraços, vamos ver. Quero mandar um beijo, um abraço para Dona Fran Laurentino. Beijo, Dona Fran, como que a senhora tá? Tá tudo bem? E aí? Inflamação? Tchau pra inflamação? Tudo bacana? Deixa aqui nos comentários como que a senhora tá. Beijo pra senhora. Deixa eu ver mais outro vídeo aqui. Pera aí, que eu vou dar mais uma olhadinha. Vou responder mais um comentário. Quero mandar um beijo para minha amiga Ziza Oliveira. Ziza, beijo para você. Ela tá falando aqui. Boa tarde, Renata. Tudo bem? Boa tarde com você. Ela tá falando sobre o exame dela, que ela ficou muito preocupada. A inflamação que tá 92 mm. Já marquei o médico para pedir e adiantar. Eu tô muito preocupada. Dia 23 de março que ela tem a consulta, né? Ela tava com 45, mas ela achou muito alto esse 92 da artrite, Ziza, que você tá falando que tá 92. Comenta aqui para mim mais detalhado, Ziza, que eu vejo para você, meu amor, tá? Você tá com a doença muito ativa, é isso? Ela comentou no vídeo da artropatia neurogênica, né? Depois você coloca aqui pra mim saber mais detalhado, tá, Ziza? Melhoras, meu amor, não fique preocupado, não. Tudo vai dar certo. Você só coloca pra mim aqui direitinho, que daí eu vejo pra você, tá? Beijo, melhora, tá? Ai, gente, desculpa com o barulho, espero que vocês não estejam ouvindo isto. Melhoras para vocês, Ziza. Pois você deixa aqui nos comentários. Um beijo para minha querida Maria Célia Amorim. Beijo, Maria Célia.
Tá tudo bem com você? Espero que sim. Gente, eu vou finalizar o vídeo. E eu vou finalizar. Porque tá complicado. Muito barulho. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir, tá me incomodando. Gente, eu volto amanhã pra gente conversar mais a respeito. Deixa sua opinião aqui a respeito do vídeo aí da artrite da gravidez aí. E a gente volta amanhã. Eu volto amanhã para a gente conversar mais, interagir mais. Um grande beijo. Deixa um like aí. Se você é novo no canal, gostou, aproveita para se inscrever. Tem bastante vídeo aí em relação às doenças autoimunes, principalmente artrite reumatoide, fibromialgia, reumatismo. É que a gente se ajuda, a gente interage. As redes sociais do Artrite Reumatoide tá aqui embaixo. Tem o Instagram, tem o Twitter, tem a nossa página no Facebook, tem o nosso grupo também no Facebook. Então interage lá com a Artrite lá. Deixa sua mensagem lá no Instagram, se você tem alguma dúvida, se você quer compartilhar uma foto sua. Vizinho, quiser compartilhar uma foto sua, manda lá que eu coloco lá no Instagram e compartilho. Tá bom? Grande beijo. E amanhã eu volto. Tchau!